Galera, nós estamos aqui fazendo um trabalho extraordinário de um colchão. A gente vai tentar. Um colchão aqui, ó. Saca só. Ó, tá aqui. CA é o ringue. Olha aqui, ó. É lá em cima, ó. Lá pra cima que ele vai. Então, a nossa cameraman, Dona Diva, vai filmar aqui essa cena. Então vai, Dona Diva. Então, Dona Diva. Passa fica aí, lá no cantinho lá, Dona Diva. Aqui, aqui nesse amarelo? É. Não, já tá gravando. Ah, já? Fica lá no canto lá, Dona Diva. Puxa pra lá, Marcelo. Gente, mas tem que vir mais um. Porque peraí. Ele precisa lá, vai lá, Júlio. Faz puxa favor, Júlio. Ajuda ele lá, ó, o outro lá. Vai, puxa. Porque ele vai aguentar tudo sozinho, não. Tô filmando, hein? Dona Diva. Filma lá, Dona Diva, certinho. A senhora vai filmando e vai orando pra que isso aqui dê pois certo. Pois é, pode dar certo. Mas tem que ir um lá em cima. Vamos ver. Tem que ir um lá em cima. Seu pai vai chegar aí com pedreiro, com tudo quanto é. Só que você não pode pegar peso. Tô filmando. Aqui tem de tudo, Dona Diva. Tá engraçado isso, viu? Tá. Salvamento. Situação de salvamento. Situação de salvamento. Tem que arranjar mais um. Você não aguenta sozinho, 20, não. 20 milhões de visualização, isso aí. Tá legal você, isso aí. Eu não sei se isso aqui é um nó paulista ou um nó capixaba. É um nó baiano, sou sim. Ah, meu Deus. Mas que é um nó, é? Se ele vai conseguir tirar lá em cima, ninguém sabe, né? Tá na hora que seu pai chegar, vai chegar mais gente. Oi! Olha o flamenguista aí! Já vai! Hein? Chegou lá alguém lá, Dona Gil? Tem mais alguém aí? Eu tô olhando se vai chegar lá. Maçonês, vai lá agora, Maçonês. Oi? Vai lá, Maçonês, assume o comando lá. Deixa lá que eu vou te filmar de lá. Gente, hein? Dona Diva, nós não podemos ficar embaixo desse colchão, não, tá? Pois é, porque se cair. Vai lá, Marcelo. Vai com Deus. Pessoal, trabalho árduo, sinistro. 4 andares. O colchão vai ficar lá em cima, lá no terraço. Rapaz, agora que eu não chego não, hein? Meu Deus do céu. Vamos lá! Aê, colchão! Calma aí, pera aí, hein? Vai pro chão devagar. Dona Diva, sai de baixo, Dona Diva! Meu jovem, aqui é ringue puro. Engenharia pura. Calma aí, descansa um pouco. E aí? Tá dando certo? O resgate do soldado Ryan. Olha aqui a altura. O resgate do soldado Ryan. Se vocês precisarem de um serviço desse, é só conectar a CA que a gente vai te dar essa moral. Olha aí, hein? Olha o sucesso aí chegando! Vai. Sucesso! Vai! Calma! Abaixa ele! Aê, garotinho! Tá aí, ó! Tá aí o que você queria! Aqui! Só falta agora a pessoa mudar pra que levar pro paixão! Aê, Dona Diva! Tudo que você queria, Dona Diva! Ai.
Dona Diva, missão dada, é missão cumprida. Valeu, Dona Diva. Ô, Vato, que ficou caro, meu Deus do céu.